Prece inicial. Agradecemos a Deus e ao nosso Mestre Jesus pela oportunidade. Pedimos para que Deus ilumine a todos os encarnados e desencarnados que irão participar desse estudo do Evangelho. Que os nossos amigos do plano superior possam nos acompanhar e instruir nesse estudo. Que a vibração do nosso Mestre Jesus possa ser sentida por todos que estão agora participando. Que assim seja. Trecho do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 24. Não pôr a candeia debaixo do alqueire. A coragem da fé. Todo aquele que me confessar e me reconhecer diante dos homens, eu o reconhecerei e confessarei diante de meu Pai que está nos céus. E todo aquele que me renegar diante dos homens, eu o renegarei também diante de meu Pai que está nos céus. Mateus, capítulo 10, versículos 32 e 33. Se alguém se envergonha de mim e de minhas palavras, o Filho do Homem se envergonhará dele também, quando vier em sua glória e na de seu Pai e dos santos anjos. Lucas, capítulo 9, versículo 26. A coragem de manifestar a opinião própria sempre foi estimada entre os homens, pois há mérito em enfrentar os perigos, as perseguições, as contradições e até mesmo as simples ironias aos quais se expõe, quase sempre, aquele que não teme proclamar abertamente as ideias que não são as de todos. Nisto, como em tudo, o mérito está na razão das circunstâncias e da importância do resultado. Há sempre fraqueza em recuar diante das dificuldades de defender sua opinião e de renegá-la, mas há casos em que isto equivale a uma covardia tão grande quanto a de fugir no momento do combate. Jesus destaca essa covardia do ponto de vista especial da sua doutrina, ao dizer que, se alguém se envergonha de suas palavras, ele se envergonhará também dele, que renegará aquele que o tiver renegado, que aquele que o confessar diante dos homens, ele o reconhecerá diante do Pai que está nos céus. Em outras palavras, aqueles que tiverem medo de se confessar discípulos da verdade não são dignos de ser admitidos no reino da verdade. Perderão, assim, a vantagem de sua fé, porque é uma fé egoísta, que guarda para si mesmo, mas que escondem com medo que lhes acarrete prejuízo neste mundo, ao passo que, ao colocar a verdade acima de seus interesses materiais, proclamando-a abertamente, trabalham ao mesmo tempo pelo seu futuro e pelo dos outros. Assim será com os adeptos do Espiritismo, uma vez que sua doutrina é o desenvolvimento e a aplicação do Evangelho. É a eles, portanto, que também se dirigem as palavras do Cristo: semeiam na terra o que colherão na vida espiritual. Lá, recolherão os frutos de sua coragem ou de sua fraqueza. Comentários. O Evangelho de hoje ele fala sobre coragem da fé. E no começo desse estudo aparece duas passagens da Bíblia, exatamente de Mateus, capítulo 10, versículos 32 e 33, e Lucas, capítulo 9, versículo 26. E essas passagens da Bíblia, Jesus é firme em dizer que aquele que se envergonha da palavra dele, aquele que não reconhece tudo que ele fez diante dos homens, né, para que a gente pudesse evoluir, todo o sofrimento que ele passou, todos os ensinamentos que nos ensinou, seria uma grande covardia e uma ingratidão perante ele de tudo que ele fez por nós. Durante a história da nossa humanidade, a gente consegue ver que várias pessoas que reconheceram Jesus sofreram grandes barbaridades, né? Sofreram grandes perseguições religiosas, e tudo isso por egoísmo dos homens, que não aceitam receber a opinião dos outros, que não aceitam receber uma informação que ainda não tem capacidade de compreender. Mas todos esses que tiveram coragem da fé, apesar de sofrerem aqui no plano material, voltaram para o plano espiritual em plena glória, né? Recebem o mérito do grande trabalho que fizeram, da sua coragem em poder falar a opinião, poder propagar todos os ensinamentos do Mestre Jesus e ajudar o próximo a poder compreender mais as coisas da nossa vida, as coisas da vida futura. Então, pessoal, é muito importante que todos nós possamos difundir os conhecimentos da doutrina espírita também, né? Dos ensinamentos do nosso Mestre Jesus, e não se acovardar diante das situações que a gente se vê
obrigados até a falar sobre isso para uma pessoa que precisa. Algumas pessoas sentem um pouco de receio de falar sobre isso, com medo do que a pessoa vai pensar dela depois que ela falar alguma coisa de Deus ou algum ensinamento espírita. Mas elas não sabem que às vezes uma pequena palavra, uma simples coisa que ela fala, aquilo já ajuda, já dá uma melhoria na vida dessa pessoa, faz com que ela abra os horizontes, reconheça o erro, né? Reconheça a dificuldade que ela passa. E tudo isso faz com que você receba o mérito de ter falado, de ter ajudado uma pessoa, difundindo os ensinamentos do nosso Mestre Jesus e da doutrina espírita, coisa que você já sabia, né? Só compartilhou com o próximo, com a intenção de ajudar. Então, nós estamos aqui nesse planeta, né? Que hoje é um planeta ainda de provas e expiações, transitando para um planeta de regeneração, onde um planeta que terá pessoas que são mais solidárias, mais amigas, né? Que pensam mais no próximo. E a gente precisa fazer com que esse planeta se transforme da melhor maneira possível. E a gente precisa ajudar ele e ajudar a todos a reconhecer isso e a seguir o caminho certo diante dessas dificuldades que ainda encontram nesse planeta, para que a gente consiga viver em um mundo melhor. E uma das melhores maneiras de a gente fazer isso é continuar difundindo os ensinamentos do nosso Mestre Jesus e também a doutrina espírita. Às vezes é um pouco cansativo, né, a gente tentar difundir, ensinar alguma coisa e a pessoa não aceitar a nossa opinião. E isso a gente tem que reconhecer que ela não quer escutar, que ela não quer aprender sobre isso, e a gente tem que deixar o espaço dela. A gente não pode obrigar ela a engolir uma determinada informação só porque a gente quer, né? A gente tem que fazer a nossa parte e difundir aquilo que a gente sabe, reconhecendo Jesus através da sua palavra diante dos homens. Mas se em algum momento a pessoa não quer escutar, mesmo a gente já tendo falado, então vamos deixar o espaço dela, que a providência divina vai cuidar do caminho dessa pessoa para que ela compreenda de outra forma tudo aquilo que a gente quis ensinar. Na época de Jesus, quando ele encarnou e começou a propagar todos os seus ensinamentos para o povo, muitos não acreditavam na sua palavra. Mas os verdadeiros discípulos de Jesus foram que, depois de sua morte, né, depois de seu desencarne, que difundiram pelo mundo todos os seus ensinamentos. E é por isso que hoje Jesus e os seus ensinamentos são tão conhecidos no nosso planeta. Todos nós que somos espíritas já temos um passo à frente na caminhada, porque o Espiritismo, como todos sabem, é a terceira revelação divina. Então, a doutrina dos Espíritos veio para reafirmar tudo aquilo que Jesus nos ensinou e ensinar ainda mais coisas que as pessoas não tinham a capacidade de compreender naquela época, devido ao seu nível evolutivo. E é por isso que a gente tem que dar o espaço para as pessoas que ainda não querem compreender isso. A gente não pode fazer com que ela compreenda isso só porque a gente quer. Cada um tem a sua opinião e a gente tem que respeitar a opinião do próximo. Mas todos um dia vão compreender essa doutrina maravilhosa que já temos a oportunidade, né, de estar aprendendo e evoluindo com os seus ensinamentos para progredirmos na nossa caminhada evolutiva rumo a espíritos puros, espíritos perfeitos e assim estarmos mais próximos a Deus. Então, amigos, devemos difundir esses aprendizados que já temos, devemos ajudar o próximo a compreender mais as suas dificuldades, de acordo com os ensinamentos da doutrina espírita e do nosso Mestre Jesus, e não se acovardar diante das oportunidades que temos de compartilhar tudo isso com o próximo. Nós somos os bons discípulos de Jesus e devemos ajudar ele a difundir todos os seus ensinamentos para que a gente consiga viver em um mundo melhor, para que a gente consiga ajudar a todos a evoluir espiritualmente. Então vamos compartilhar principalmente os ensinamentos da doutrina espírita. Isso é uma das grandes caridades que a gente pode fazer por ela, e a gente vai estar ajudando, nosso Mestre Jesus e os bons espíritos a difundir e ajudar as pessoas a conseguir seguir o caminho certo.
Então, continuemos a ajudar o próximo compartilhando esses ensinamentos que a gente tem acesso. No nosso canal do YouTube, por exemplo, temos vários vídeos, vários materiais que a gente pode compartilhar e assim estar ajudando o próximo. Compartilhar esses ensinamentos que a gente tem acesso é uma grande caridade e a gente vai receber o mérito por isso. Então, pessoal, encerramos aqui mais um Evangelho. Agradeço a todos. Quem tiver dúvida, pode colocar aqui abaixo que a gente vai responder. Que Deus, nosso Mestre Jesus e os bons Espíritos possam continuar sempre iluminando o nosso caminho. Que assim seja. Vibrações. De olhos fechados, vibremos em harmonia por muito amor, paz e equilíbrio para toda a humanidade, pela implantação do Evangelho em todos os lares, pelo equilíbrio e paz de todas as famílias, pelo perdão e concórdia dos que sintetizam conosco, visualizando a união e a amizade mútuas, pela cura e sustentação dos familiares e amigos, pelos presentes na reunião, pelos familiares e amigos desencarnados, pelo lar onde está sendo feito o Evangelho. Prece final. Agradecemos a todos que participaram deste Evangelho, principalmente nossos benfeitores espirituais que nos assistiram e guiaram para um bom entendimento. Pedimos que nos ajudem a pôr em prática os ensinamentos do Evangelho aqui aprendidos e que possamos nos sentir fortificados na prática do bem e do amor ao próximo. Desejamos aos nossos irmãos sofredores a ajuda necessária para seu adiantamento e o perdão por qualquer falha que podemos ter cometido com eles. Pedimos para que nos livrem dos maus pensamentos e que nos ajudem a não darmos entrada a nenhum mau espírito que queira nos induzir ao mal. Que Deus, nosso Mestre Jesus e os bons espíritos possam nos guiar no caminho do bem e nos envolvam em